Vamos continuar explorando mais curiosidades sobre as visões da em momentos iconoclastas. Alguns episódios quebraram as expectativas tradicionais das séries infantojuvenis, abordando temas mais profundos, ou utilizando técnicas narrativas inovadoras e reação crítica. A série foi elogiada por críticos de televisão, especialmente pela atuação de Raven Simonet, e pela mistura equilibrada de humor e temas importantes e inspiração para a moda. A personagem Raven Baster, foi uma inspiração para muitas jovens telespectadoras em termos de moda, com suas roupas e penteados, se tornando tendências participação em eventos de fãs. O elenco frequentemente participava de convenções e eventos de fãs, onde interagiam diretamente com seu público, e celebravam o sucesso da série Impacto em gerações. As visões da Raven teve um impacto duradouro que atravessa gerações, com pais que assistiram à série na juventude apresentando a seus filhos influência nos desenhos animados. Alguns elementos de comédia e fantasia da série influenciaram desenhos animados e outras séries de TV voltadas para o público jovem, marketing e merchandising. A série gerou uma linha de produtos de sucesso, incluindo brinquedos, roupas e até mesmo jogos eletrônicos, capitalizando sua popularidade e integração com a música. A música desempenhava um papel importante na série, não apenas com canções originais, mas também em episódios temáticos focados em competições musicais e sous-representação realista de adolescência. Apesar do elemento fantástico das visões de Raven, a série foi elogiada por representar de forma realista os desafios da adolescência.